São muitos os benefícios de fazer uma atividade física. É inevitável que nesse finalzinho de ano seu corpo já esteja cansado, que sua mente já não esteja respondendo a tudo, a memória falha. E ó, tá na hora de você entrar numa academia. Vem pra Athletic Line, vem se cuidar. Gente, o gás é outro pique, você não imagina. Você chega em dezembro, além de em forma, que é claro que a gente gosta de estar aí com as medidas em ordem, com a cabeça muito melhor, com o corpo muito mais saudável, tá? A Athletic Line tem um grupo de profissionais altamente qualificados para cuidar de você. Médicos, fisioterapeutas, avaliadores, te esperando, inclusive com massagistas, para fazer aquele tratamento caprichado. E ó, tem tratamentos revolucionários aqui. A mulherada já sabe, ele tá fazendo um sucesso. O Green Mood é aqui um carro-chefe para a Athletic Line. Você tem ele entre os tratamentos, tá? Para ajudar no combate à celulite, para perder medida. É só vir para cá que você vai gostar. E eles estão com uma promoção muito interessante para você realmente se animar. Você vai fazer um mês de ginástica com várias modalidades, mais musculação com equipamentos sofisticados, que dão realmente muito prazer de você estar se cuidando, por apenas R$ 69,00. Não é nada, gente. No jantar você gasta mais que isso. R$ 69,00. Vale a pena aproveitar. E aí, as 40 primeiras pessoas que ligarem agora, deixarem nome e telefone, ganham de presente 6 sessões de tratamento. Inclusive, com bronzeamento, que, aliás, você ganha fechando qualquer programação. Bronzeamento é por conta da Athletic Line, tá? Com massagem, com todos aqueles tratamentos para te ajudar realmente a ficar em forma. Entre em contato. Todos os dias eles estão esperando. Você tem que ligar agora e deixar seu nome e seu telefone. As 40 primeiras pessoas faturam essas 6 sessões de tratamento. 530-8230. 530-8230. Athletic Line, fica em Moema. Só falta você vir pra cá. Em dezembro, ó, você chega muito mais bonita, muito mais saudável. Liga e vem.